Fala galerinha ligada aqui no canal, se você não me conhece, sou a Bárbara, bem-vinda a Bela e o Fera. Vamos começar um vlog bem bacana pra vocês. Deixa aqui seu like já e bora pro vídeo. Fala galerinha, tô aqui fazendo cardio na esteira do prédio. Tô quase acabando. E é isso, vou subir daqui a pouco. Eu tenho quase certeza que sou eu que uso aqui no prédio. Mas para garantir, né, vamos usar, eu passo nosso gel aqui e depois que eu termino também. Agora terminei aqui, vou subir, fazer um cafezinho pra mim, olhar as coisas da loja que eu tenho que olhar, responder e-mail, né, sempre me pedido, separar alguns pedidos, ver se precisa pedir mais coisa com o fornecedor. Vamos ver lá também como que o Vitor tá. E eu queria ver também um pouquinho, falar um pouquinho da obra com vocês. E aí? Que isso aí, velho? Gravar um vídeo? Tô. Bom dia. Cadê o café que você postou? Os caras tão vendo. Ué, já acabou, né? Tem que fazer outro, né? Você vai fazer pra mim? Acabou. Faço, hein? Você quer o quê? Café com leite? Pode ser. Eu gosto de café com leite. Então, galera. Nossa, tô cansada, bem. Olha só, tô cansada. Fumou seu cardio? Ah, só um pouquinho. Era devido. É, você nem suou muito hoje, não. Não, olha aqui. Pega só no meu cabelo. Xícara. Tá molhadaço. Já esteve pior. Via da vida. Eu amo essa xícara, ela é a minha favorita. O que você acha que eu peguei ela? Você sabe que eu gosto. É só café ou que é café com leite? Café com leite. Tô gostando muito só de café, não. É, eu também só café puro, eu não sou muito chegado. Assim, pra beber puro, puro, só se fosse tipo com um pãozinho. Não, alguma coisa assim. Não, né, pô? Um café com pão, tá tirando? Mas que dieta é essa? Mas tipo assim, porque, por exemplo, gente, eu acordei em jejum. E fui fazer o cardio, né? Não comi nada até agora. Então, é bom um cafezinho pra segurar até a hora do almoço, não. É, você vai ficar morrendo de fome, né? Mas tem um negócio, você colocando leite, você quer pro jejum, né? Por exemplo, só isso aqui, ó, você beber isso aqui agora, ó. Café com adoçante. Aqui tem zero tudo, zero açúcar, só tem café. Não, mas os compostos de café. Foi só antes do cardio. Isso. Entendeu? Mas tô falando, tipo, se você quisesse se manter em jejum até a hora do almoço, por exemplo, jejum intermitente, entendeu? Ah. Você deveria tomar só o café puro, sem leite. Tudo bonito, hein? Oh. Gostou? É a nova da Meet. É a nova Meet, da Meet, linha do Caibotura. Aí, ó. Galera, se você for comprar na Meet, use o cupom BAR, que tem descontinho pra vocês. Sim, use o cupom BAR. Essa coleção é muito bonita, hein, menino? Dá uma aí. Tipo assim, o pessoal vai falar, mas não tá valorizando o shape. Mas é porque eu tô sem shape, de verdade, né? Minha academia tem que voltar, velho. Tipo, voltar não, tem que ficar pronta, né? Academia, vamos falar aqui da academia. Que é quente ou frio? Quente, né? Café com leite frio. É porque o que acontece? O café ele sai quente, só que o leite tá gelado porque tava na geladeira. Aí fica. Não, bom, vou esquentar, entendeu? Um pouquinho só. Vou esquentar 40 segundos. Ainda, vamos falar aqui um pouquinho da academia. Porque, assim, começou, o engenheiro falou que ia demorar 15 dias. Aí já demorou. Ah, o engenheiro, entendi. Meses. Sim. Aí você acha que vai ficar pronta essa semana? Acho que vai, semana que vem. Tipo assim, que a parte do engenheiro lá, dos pedreiros, já acabou praticamente. O que eles vão fazer lá? Não tem mais nada pra fazer. Não vai repintar, né? Não vai repintar, vou deixar na cor que tá lá mesmo. Até agradecer a galera aí, né? Os seguidores que comentaram lá, tipo assim, não, Lelis, da hora a cor, gostei, não muda não e tal. Você fica vesga vlogando, velho. Juro por Deus. Eu juro. Mas só quando você olha assim, porque você olha pra câmera assim, aí fica um pouco... Mas enfim. Eu vi esses comentários que o povo gostou da academia escura, né? Sim. Não escura, porque não tá escuro, escuro. Sim, mas gostou do tom mais escuro isso. Mas ao todo vai ficar muito bonita. Eu não tava dando muito moral, assim, ao todo, né? Pela quantidade, pelo tanto de dinheiro que o Vitor gastou, eu, assim, olhando assim, eu falei, não mudou muita coisa. Mas, tipo assim, é porque mudou muita coisa interna. Teve gastos que não tava no orçamento, né? Teve muito imprevisto. Perdi minha xícara. É, toma comigo. Não, vou tomar um inteiro. Pegar do exorcista. Hein, Bê? Aí, pelo valor... Do exorcista. Pelo valor que gastou,
eu, tipo assim, não tava vendo tanta diferença, entendeu? Sim. Como tava antes. Sim. Mas é porque teve muita coisa interna que precisou mudar pra ficar bacana. É, não é que precisou mudar. Vamos supor, ó. Teve a parte elétrica lá, beleza? A parte elétrica mudou toda a fiação. Precisava mudar? Precisava? Precisava? Não. Mas se eu não mudasse agora, daqui a 1, 2 anos vai dar problema na parte elétrica, entendeu? Uhum. E como eu tô pensando nessa academia para um projeto de longo prazo, entendeu? Uma academia que vai se expandir, vai ter outras unidades e tal, por que que eu não vou fazer agora, entendeu? Vou aproveitar pra já, agora que tá fechado, tá com crise. Assim, se eu não fizer agora, algum momento eu vou ter que fazer. Então vamos fazer tudo de uma vez, né? É, pra e por exemplo, assim, lá perto da esteira tava com os trem tudo assim, pra cair, né? Isso, afiação. Isso, tava zoado. É, o trem do esgoto também que teve que mexer. Tava zoado. Vai tomar café de leite aqui. Ficou bom. Você põe a quantidade de leite exata. E eu tô na reunião agora e a pessoa está atrasada 20 minutos já. Ixi. E é isso fez com que atrasasse meu outro compromisso. E o outro compromisso vai ficar só pra amanhã agora. Nossa. Porque o outro compromisso era 11, né? Não se atrasem, gente. Já tem 20 minutos de atraso. Pra festa, eu, ó, o que que eu atraso? Eu atraso pra festinha, atraso pra... minha pra formatura. Formatura. Aí dá pra atrasar, mas da formatura não foi por mal, não. É porque eu tava arrumando, entendeu? Entendi. Tava querendo ficar bonitão. Aí e toda a roupa... formatura toda pra arrumar. É sério, aí toda roupa que eu colocava não ficava bom. Mas não foi nem isso que agarrou. Sabe quem que agarrou na sua formatura, que eu atrasei? Foi por causa do... Bundinha, você foi arrumar o cabelo. Foi arrumar o cabelo. Foi arrumar o cabelo, tinha 1 milhão de gente na minha frente. Falei, velho, não tem como eu ir sem arrumar o cabelo, velho. E a barba, vou dar um grau lá. E quando eu dei o grau, já fui direto pra sua faculdade. Pra na formatura, mas atrasei. Só queria ficar bonito pra a você, a gente tava no começo em namoro, né? Comecinho. Aí, Vitor chegou te faltando 10 minutos pra minha formatura. Comecinho, tipo assim, comecinho mesmo, nem um mês. É. Aí você ficou mó tímido, né? Ah, não muito. Fiquei tímido quando todo mundo saiu. Na hora que eu atrasei, eu falei, ó. Tipo, vamos chegar. Aí eu vi você chegando e ia ser mentindo, falando que tava lá o tempo todo. Bem, mas então, manda. Ó, chegou. Continuamos depois, então. Sim. Bom, gente, reunião do Vitor acabou finalmente, né, bem? Uhum. Agora estamos aqui fazendo comidinha, vamos comer. O que, que tem de bom aí pra nós comer? Arroz e frango. E ovinho. E ovo. Só que não é frango, não. É sobrecoxa, né, na real. Vamos comer agora um almocinho gostoso e Coca-Cola. Zero, né? Zero, obviamente. Gente, eu vou mostrar pra vocês o presente que o Vitor me deu de aniversário. Foi meu aniversário esses dias, né? Se vocês não sabem, foi dia 18 de maio. Aí, ele me deu 2 presentes. Um a gente vai trocar, porque eu tô com um problema no meu tênis. Aí, tipo assim, ele sempre fica furando. Aí ele acaba mais rápido, né? Aí ele comprou um, aí a gente vai trocar pra ver se acha um mais resistente nessa parte aqui, ó. Ele é lindo. Só que tem 2 pontos, né? É, ele é azul marinho com rosa. E eu, como eu só tenho um tênis, ele não vai combinar muito com todas as roupas, né? Aí a gente vai ver se pega um mais neutro. E aqui, ó, se pega um mais resistente. Mas ele é muito bonito. E eu ganhei de soldado. A coleção completa de todos os livros da Harry Potter. Eu tinha falado com ele que eu nunca tinha lido. Eu li, na verdade, só o Câmara Secreta, o Relíquia da Morte e o Enigma do Príncipe. Eu não tinha lido os outros. E agora eu tenho o meu que eu vou poder ler. Fiquei tão feliz, gente. É muito linda essa coleção. Eu amei. Amei, amei. Aí, a gente vai ver se troca o tênisinho. E quando chegou, né, o presente, ele tinha ficado muito triste porque ele falou que ele tinha comprado branco. E só que a gente foi conferir, ele tinha comprado esse mesmo, e ele que fez uma confusão na hora de comprar. Mas ele tinha ficado mó triste porque veio o azul marinho. Aí ele, não acredito, veio errado, não acredito. Aí logo depois chegou no correio do Harry Potter. Enfim, vamos trocar, vai dar tudo certo. E, mostrar pra vocês, eu tô podendo gravar no meu iPhone, porque antes ele tava com um probleminha de bateria. E a loja do sapo trocou pra gente. É, o Vitor trocou a câmera. Olha lá, sabe? O Vitor trocou a câmera, que a câmera dele tava zoada. Que quando a gente foi na casa maromba, caiu no chão. Aí estragou por completo, assim, a câmera dele. Aí eles trocaram a câmera dele e trocou minha bateria. Aí veio aqui, ó.
nessa caixinha aqui. É, a Loja do Sapo, gente, pra quem não conhece, na região aqui de Belo Horizonte, Belo Horizonte, Contagem, essas regiões aqui metropolitanas, eles fazem dois tipos de serviço. Delivery, que eles chegam, eles pegam, combinam um horário com você, pega na sua casa, fica o dia consertando e entrega no final do dia. Ou tem alguns que eles conseguem trocar na hora, tipo, ah, quebrou a tela, dá pra trocar na hora, entendeu? Então, eu recomendo muito, vou deixar aqui o contato deles pra vocês, viu? E eles, aqui não vai dar pra mostrar, mas eles também deram uma capinha e a película. Vou mostrar no celular do Vitor, que eu tô gravando, né? Aqui que eu tô trabalhando na lojinha. Aí aqui tá a impressora, algumas caixas, que eu coloco as notas fiscais, né? Aí que tem alguns produtos, aí que tem as caixas, aí que eu ponho as caixas e separo os produtos. Aí aqui é pra eu pesar a caixa, tá? Pro correio, aí pra um cartãozinho. Eu adoro esse cartãozinho da Barata, ele é muito lindinho. Ah, ó, galera, 10% de desconto. Aí que tem alguns produtinhos, né? Aí aqui minha cadeirinha, meu fone de gatinho. Aí com o computador, aqui tem alguns pedidos e tal. Aí, esse que ainda não separou é porque a gente tá esperando alguns produtos chegarem pra enviar. Aí aqui tem vários produtinhos, entendeu? Só que quando a academia estiver pronta, a gente vai passar tudo isso daqui lá pra academia, entendeu? Aí esse espaço aqui não vai existir mais como escritório da APA. Vai ser só, não sei se o Vitor vai fazer um quarto, se ele vai fazer um parte de algum escritório, mas acho que ele vai fazer tipo um quarto de visita. Então é isto. Pode entrar? Não. Tô falando aqui, ó, da Loja do Sapo. Que eles trocaram sua câmera, sim, e minha bateria. Tem que agradecer a Loja do Sapo, né, velho? Aqui, ó. Mostra a minha câmera, pelo menos dá pra mostrar. É, porque minha câmera tava estragada, né, gente? Tipo, inclusive, eu tô gravando meus vídeos agora no iPhone, né? Tô gravando tudo assim, ó. Por quê? Porque eles consertaram minha câmera. Olha aqui, olha a qualidade da câmera, velho. Não sei nem se vai dar pra ver aí. Olha a qualidade da câmera, velho. Aí tem aqui, ó. Essa aqui, né? Que é a câmera, tipo, da GoPro. A normal e a com zoom e o retrato também, ali, ó. Tá vendo? E aí eles consertaram minha câmera, queria até agradecer o pessoal da Loja do Sapo. É uma loja que, tipo assim, se você é da região, se você é de Belo Horizonte, Contagem, Betim, qualquer um desses lugares, é a melhor loja. Eu até ia falar, tipo assim, ah, uma das melhores, mas não é uma das melhores, é a melhor loja. Tanto que foi a galera que me indicou, né, a Loja eles do Sapo. Eles me deram capinha nova. Eles me deram aqui, ó, capinha, ó, a capinha, ó. De graça, nem cobraram, ó. Me deram a capinha pro celular. E olha como tava a outra, zoada, mostrei. Deixa eu ver. É, aqui, ó. Não vai dar pra ver também, mas tá com película, né? Não vai dar, sim, pra ver, mas colocaram a película. A minha capinha antiga era essa aqui, ó. Não dá pra ver, não. Na câmera ela não tá, vai dar tipo pra ver, assim, não. É porque ela tá amarela, ovo, tá muito feia. Aqui na câmera não tá dando pra ver direito, mas, não, tipo, pessoalmente tá horrorosa. E o que eu mais gosto da Loja do Sapo aqui é realmente, tipo, o cuidado que eles têm, né? Porque, por exemplo, eles vieram aqui em casa, você tem a opção, ou eles vão na sua casa e arruma na sua casa mesmo, tipo assim, você tá, tem que trocar a tela do celular, eles vêm meia hora, já arruma, já te devolve, prontinho, tudo, fica tudo certo na sua casa mesmo. Ou você pode, tipo assim, fazer igual eu fiz, eu entreguei o celular pra eles ficaram com o celular, me devolveram de noite, e aí, prontinho, entendeu? Tipo, ainda mais agora nessa fase de... Não, uma coisa que eu mais odeio é ter que ir na loja, imagina, eu ter que ir na loja pra deixar lá e o celular fica com eles quanto tempo? 3, 4 dias pra arrumar numa loja normal. E aí depois você tem que ir lá de novo pegar. No Sapo não, eles arrumam na hora pra você. Ou seja, você chega, eles vão vir na sua casa, vão arrumar e te devolver. Ou você vai entregar o celular pra eles, eles vão te devolver no mesmo dia. E eles, o próprio dono falou pra mim assim, não, a gente tem uma política de entregar sempre no mesmo dia. Ou seja, você vai ter seu celular consertado na hora, no preço bom, peça original. Eles são das poucas lojas de Belo Horizonte que tem peça original. Então, tipo assim, eu tô fazendo um marketing do caramba aqui, não, né? Mas é verdade, velho. É porque é muito bom, olha aqui. Eles colocam o celular aqui dentro dessa caixinha, olha aqui. Ou seja, eles têm um cuidado do caramba, olha isso aqui, velho. Ó, o celular vem bonitinho aqui dentro, ó. Tem uma caixa específica pra isso, ó, sacolinha, tá vendo? Então, assim, indico demais pra vocês e a Bárbara vai deixar
no primeiro link na descrição, né, Bárbara? O contato deles. O contato, né? Ou o site, ou o Instagram deles aí. Loja do Sapo, eu indico pra caramba, cara. Principalmente se você tem iPhone, ó, pra arrumar é o melhor lugar que tem, cara. Porque a peça é tudo original. Porque eu tinha um outro celular, e aí quando trocou a tela do celular, tipo assim, pra clicar, não clicava nem a pau, porque a tela não era original. Ah. E eles tinham falado que era original do iPhone, entendeu? Ah, não, é original. É porque a loja do Sapo, eles são credenciados pelo iPhone, entendeu? Se eu não me engano. Aí, tipo assim, fica tudo bonitinho. Na outra, nossa, eu fiquei bolado demais. Então eu indico, tá, galera? Já deve ser a terceira vez que eu arrumo o celular com eles. E eles devem ganhar muito dinheiro meu ainda, porque eu deixo o celular cair todo dia. Então, galera, é... A sacolinha no braço. Então, galera, aí é isso. E a gente vai na academia hoje, Beno? Treinar? Ou não, na minha academia? Aqui. Ué, podemos ir, só pra ver de qual é que é, mas... Vamos ver lá como tá? Dá pra ver. Então, rapidão, né? É. Porque hoje então, não tem muita novidade lá, não. É, a gente vai dar uma passadinha lá na VL Fitness, então fica aí com a gente e até daqui a pouco.